A alegria foi retratada em cada fotografia. Pelo menos 15 senhoras do abrigo Juvino Barreto tiveram um dia de modelo para compor a exposição Mães do Juvino. Elas adoraram. Deu para ficar mais feliz com o dia a dia, com essas fotos? Oh, claro. Ajuda, né? Ajuda. Como é que se sentiu sendo fotografada por Elias? Muito feliz. A dona Ana foi eleita a rainha da melhor idade, com direito à faixa e tudo. Aos 92 anos, esbanja alegria e encantamento. Elias abraçou a causa há um ano, quando resolveu levar mais alegria para o dia a dia dos idosos que moram no abrigo. Como eu tenho uma arte chamada fotografia, né? Eu vou fazer uma exposição para a gente sair daqui de dentro do abrigo, para mostrar para a sociedade que esse abrigo existe, são 75 anos, né? Então surgiu a mostra Mães do Juvino. Eu acho que o que nós precisamos lá é de afetividade, ou seja, as pessoas ir lá visitar esses idosos, porque a maioria dos idosos que estão nesse abrigo, infelizmente, foram abandonados pelos familiares. Pouco recebe visita. Então a gente sempre, eu sempre passo lá, tem uma missa lá todos os domingos, tem uma capela, né? Tem os bazar, tem as feijoadas durante o ano para arrecadar dinheiro para ajudar, porque o abrigo se mantém através de doações. Então, eu estou sempre presente. Esse é o segundo ano que a exposição Mães do Juvino fica em cartaz na Assembleia Legislativa. Uma alegria muito grande poder receber essa exposição que retrata todo o amor, todo o carinho que esse jornalista, esse grande ser humano, Elias, tem pelos idosos. Os idosos que, se Deus nos der bom tempo, nós vamos chegar lá. E precisamos ter um respeito a essas pessoas, homens e mulheres, que já cuidaram, que já foram mães, que já foram pais, que já cuidaram tanto dos seus filhos. Quando a gente chega na melhor idade, a gente precisa de que essas pessoas também cuidem da gente. Portanto, vejo com muita alegria a Assembleia, mais uma vez, abrindo seu espaço para essa bela exposição de fotografias, com a presença dessas senhoras hoje aqui. Momento de parabenizar o gesto desse grande ser humano, desse grande amigo e desse grande fotógrafo. Assim como no ano passado, a exposição é itinerante e em cada local em que ela passar vai haver uma campanha de arrecadação. Aqui na Assembleia, quem puder doar será muito bem-vindo uma toalha branca para ser usada no abrigo.